Então, tava tranquilão, né? Jogando meu Minecraft, né? Quando eu tava andando e achei a coisa impossível. Duas árvores nascendo uma do lado da outra. Elas já tinham nascido, mas isso não pode acontecer. Você já tentou nascer uma árvore no lado da outra? Não dá, ó. Eu vou provar isso pra vocês. Eu vou pegar uma muda nessa árvore aqui, ó. Vocês vão ver que é impossível. Peguei uma muda aqui, ó. Agora eu tenho osso, não tenho? Não, não tenho. Mas eu vou matar esqueleto. Vocês vão ver que é impossível pegar uma árvore, colocar no lado da outra e fazer ela crescer. Bug do Minecraft inteirinho. E se ninguém sabe, é aquele Minecraft que eu tava jogando com Messias. E esqueleto, vem pra cima, meu bebê. Agora eu morro, mas não. Morre, zumbizinho, morre. Em mim você não vai me bater. Porque sabe que eu tenho. Você vai. Ouviu, ó. Obrigado. Aí uns blocos pra mim. Sou coletador de bloco. Sou um bloqueiro. Vamos procurar um esqueleto. Foi mais fácil de se achar. Mas a primeira mesmo é zumbi. Zumbi apocalipse. Por isso, o Minecraft vive um apocalipse. Por isso você ficaria. Tem zumbis. Vocês não vão bater em mim. Eu vou defender. Não vão me combar. Só aquele cara aqui, os outros comba. Dá, não posso perder essa árvore. Comer pão. Pão é bom. Pão de batata. Pão de batata. Cadê você? Quando eu não te quero, você aparece. E quando eu não te quero, você aparece. Quando eu te quero, você não aparece. Esqueleto, cadê você pra mim te matar? E falando, esqueleto, obrigado pelas flechas. Toma, miserável. A regra de você matar uma horda de porco zombie, pegar um arco, atirar em um, sair correndo e pegar um por um. Eu vou ficar aqui quieto esperando o esqueleto nascer. Porque eu vou mostrar pra vocês que é impossível uma árvore, ó, um bloco próximo, mas no lado, nunca. É uma história do Minecraft que tem acontecido. Eu vou até mandar meu status pra todo mundo ver. Todo mundo vai ver. Todo mundo vai ver. Aparece Creeper. Não aparece esqueleto. Esqueleto não, é. Agora que eu preciso de bolha meu. Oba, esqueleto com armadurinha. Não! Ah não, vem o osso, tudo bem. Não vem o capacete. Não! Deixa eu. Porque vocês sabem que não é suficiente, agora é. Baby, let me know what a fire. Oh no. It's gonna hurt me. Por que eu fui colocar a muda lá longe? Porque achei que eu ia achar mais esqueleto lá, ó.
Macho cocô de esqueleto lá. Vamos lá. Vamos gastar toda a boa meu tentando fazer uma árvore que não cresce. Agora se eu quebrar essa madeira, quebrar toda a folha e eu achar mais boromil e pegar o cachorro e castar, ele vai crescer. Se eu pegar outra muda, né, vocês vão ver. Eu vou pegar outra muda, aquela lá já coloquei boromil, né? Só colocar mais um que cache. Agora tirar o print aqui da coisa surreal. Tem aquela árvore lá de quatro troncos, né? Quatro madeiras em uma vez, mas aquelas árvores lá, você tem que colocar quatro mudas pra ela nascer. Não, não, não! Afogado, afogado! Julgamento nele, julgamento nele. Joga julgamento. É julgamento. Salvando aí, ó. Beleza? Só foi isso. A árvore de dois troncos no Minecraft.